Pessoal, boa noite. Vamos voltar aqui à nossa, à nossa terceira etapa, então, e vamos começar aqui com a aula 23, lembrando que essa terceira etapa é uma etapa de aplicações das derivadas. Então, nessa etapa nós vamos, agora que todo mundo já sabe derivar bem, nós vamos aplicar esses conceitos de derivação em problemas práticos aí do nosso, da nossa da, da respectiva área. Então pessoal é, estejam atentos é importante que vocês comecem a entender como se usa essas ferramentas tá isso é o que a gente vai fazer nessa terceira etapa e nós vamos começar tentando entender o que são funções crescentes e funções decrescentes então vamos lá funções crescentes e funções decrescentes o que são funções crescentes gente uma função f ela é dita crescente num certo intervalo, é no intervalo AB, quando se você pegar o x2 maior do que o x1, a imagem do x2 vai ser maior que a imagem do x1, para qualquer x1, e x2 no intervalo AB. Então, se você tiver essa situação, o x2 maior que x1, f(x2) maior que f(x1), essa função vai ser crescente naquele intervalo. Da mesma forma, gente, se você tiver uma função f, ela é dita decrescente no intervalo quando, se você pegar o x2 maior do que o x1, a f de x2 vai ser menor, notem que inverteu o sinal, ela é menor que a f de x1 para todo x1 x2 dentro do intervalo. OK, gente? Então, se isso acontece, eu digo que a função é decrescente, tá? Então, estejam atentos. Vamos fazer o seguinte: ó, vou mostrar para vocês o que é uma função crescente e o que é uma função decrescente. Tá? Então, olha só, gente. Aqui você deve pegar um x1, vamos dizer que o x1 está aqui, e o x2, ó. x2 maior que x1. x2 maior que x1. A função, ela é precisa Que a imagem f de x2 Esteja maior A f de x2 Tem que ser maior que a f de x1 Portanto, a f de x1 tem que estar aqui para baixo ó. Ok, gente? Então Se você tomar x2 maior do que x1, a imagem de x2 for maior que a imagem de x1, a função é crescente. Só que isso tem que ser para todo cara no intervalo. Então, digamos que o nosso intervalo AB esteja aqui. Né? Então a função tem que fazer isso para todo mundo. Tá? Naquele intervalo aqui. Ó. Tem que ser para todos os valores. Então, se você pegar qualquer dois caras aqui. As imagens correspondentes são maiores lá, tá vendo? Então, se é esse o caso, essa função nesse pedaço aqui é dita crescente. Da mesma forma, pessoal, se você pegar aqui um x1, aqui um x2, x2 maior do que x1, x2, tem que corrigir aqui, tá, gente? Aqui é maior, tá, tá errado aqui. Se pegar x2 maior do que x1, e f de x2, ó, aqui digamos que esteja f de x2. Menor, notem que esse sinal é menor que a f de x1. Digamos que a f de x1 esteja por aqui, ó. Então, aqui e aqui, a gente diz que a função é decrescente, né, gente, ó. Decrescente aqui, né. Digamos que o nosso ab esteja aqui, ó. Então, em todo intervalo, se você pegar um cara para frente, a função é menor do que no, no ponto anterior, estão vendo? Então ela desce, ela decresce. Aqui ela cresce, está ela para cima. Entenderam, gente? A ideia? Então, esses dois conceitos: é o conceito de função crescente e função decrescente. Às vezes, às vezes, você pode ler em alguns livros. Aqui ó, pode aparecer um igual. Aí, se tiver esse igual, nós dizemos que a função não é crescente, ela é não decrescente. E no caso aqui, ela é não crescente, ela não cresce, se tiver o um igual. São situações que a função pode estar tá assim, gente, ó, reta e depois sobe, entendeu? Pode estar tá igual e depois sobe, tá bom? Então, função crescente, função decrescente, função não crescente, função não decrescente, tá bom? É, vamos ver alguns exemplos de como aplicar isso é, em exemplos. Tá? Então vamos lá. Vamos para o nosso exemplo 1. Um. Verificar. Nós queremos verificar que essa função 2x mais 1 é crescente. Então veja gente. Eu estou dizendo para vocês que essa função é crescente. Nesse caso, eu nem dou intervalo, porque ela é crescente em qualquer intervalo que você pegar. Tá? Então vamos lá, vamos ver se isso é verdade. Tá, mas o que é ser crescente? Está aqui. ó. X2 maior do que x1 implica em f de x2 maior que f de x1. Isso é o que eu tenho que verificar para essa função. Então pessoal, vamos lá. Vão imaginando, né? Você tem que ir imaginando. Solução. Pega x2 maior do que x1, tá bom? Pega 3 e 1, é, 2 e 1, um, 5 e 4, um, tá? Imagine em números, então você tem x2 maior que x1. Isso implica, se você tiver x2 maior que x1, que duas vezes x2 é certamente maior que duas vezes x1. De acordo? Gente? Se você pegar um número maior do que o outro, duas vezes aquele número vai ser maior que duas vezes o outro. De acordo? Isso implica que 2x2 mais 1 um é maior que 2x1 mais 1. Um. Se você tem. Um número que é maior que o outro e somar o mesmo número dos dois lados, já sabemos que isso não altera. Mas, pessoal, o que é isso daqui? Ora, isso daqui é exatamente f de x2. 2 vezes x2 mais 1. Um, f de x2. E o que é isso daqui? f de x1. Exatamente. Ó, f de x1. Portanto, eu acabei de mostrar que do fato de ser x2 maior do que x1. Eu posso concluir que a f de x2 é maior que a f de x1. Então, isso me diz que a minha função f, a função f é crescente. F é crescente em R. Ok, gente? Ficou claro? Vamos ver o um exemplo onde a função é. Decrescente, mostrar que a função f de x igual a 1 menos 3x é decrescente. O que é ser decrescente? Significa que se eu pegar, aqui tem que corrigir, tá, gente? Tá errado aqui. Se você pegar x2 maior que x1, a f de x2 tem que ser menor que a f de x1. Tá? Então, vamos lá, solução. Segue a mesma ideia, tá, gente? Solução. Do fato de ser x2 maior que x1, tem que concluir que f(x2) é menor que f(x1). Então, vamos lá, x2 maior que x1. Isso implica que 3x2 é maior que 3x1. Tá claro, gente? Claro, né? Se você tem x2 maior que x1, Multiplicar por 3 dos dois lados não altera essa desigualdade. Aí, se você fizer multiplicar por menos 1, você vai ter menos 3x2. Inverte os sinais todos. Menor que menos 3x1. Tá certo, gente? Inverti aqui. Notem que eu inverti daqui para cá. Ok? Agora, isso implica que. Vou ir pra cá. Isso implica que. Se você somar 1, um, 1 um menos 3x2 é menor que 1 um menos 3x1. Não altera nada. Se você tem essa desigualdade, você somar uma unidade dos dois lados não vai alterar. Agora, pessoal, o que, que é isso daqui? Ora, Isso aqui é f de x2. Portanto, f de x2 menor que isso aqui é f de x1. Essa então, pessoa aqui vai ser f 1. Então, olha só, pessoal. Do fato de ser x2 maior que x1, eu consegui concluir que f de x2 é menor que f de x1. Portanto, gente, com a conclusão que a gente chega, f é decrescente. Nesse caso, pessoal, ela é decrescente em r, tá? por isso é que eu não dei um intervalo em r. Tá bom? Então vocês têm dois exemplos de funções crescentes e funções decrescentes. Agora é claro, né, gente? Eu dei o exemplo para vocês e falei, ó, essa função é decrescente ou no exemplo anterior essa função é crescente. Mostre. E a dúvida que fica naturalmente nessas circunstâncias é a seguinte: tá, mas como é que eu sei se a função é crescente ou se ela é decrescente, né? Essa aqui é a dúvida. Para isso, nós temos, felizmente, um resultado que a gente vai ver agora. Então, pessoal, nós temos o chamado teste da derivada primeira. O que é o teste da derivada primeira? O teste da derivada primeira diz o seguinte: olha. se você tem uma função que ela é diferenciável, derivável no intervalo AB, é no intervalo. A função f é crescente nesse intervalo sem somente ser a sua. Derivada, a sua derivada é maior do que zero para todo x naquele intervalo a b. Então, de novo, gente, a função f ela é crescente se a sua derivada é positiva para qualquer x do intervalo. Ela é crescente. Por outro lado, a função é decrescente se somente ser a sua derivada. É negativa naquele intervalo AB, para qualquer cara que você pegue o intervalo AB. Tá certo, gente? Então atenção, como é que eu sei se uma função é crescente ou será é decrescente? Aplica o teste da derivada primeira. O que diz o teste da derivada primeira? Se a derivada tiver sinal positivo no intervalo, a função é crescente no intervalo. Se a derivada tiver sinal negativo no intervalo, a função é decrescente no intervalo. E faz bastante sentido, né, gente? Se vocês olharem como eu mostrei agora há pouco no gráfico, a derivada indica a inclinação da reta. Então, se a inclinação é positiva, a função está crescendo. Se a inclinação é negativa, a função está decrescendo, que são esses dois casos que eu botei aqui. Ok? Então agora nós vamos fazer um exemplo de como aplicar isso para estudar uma função que cresce e uma função que decresce. Só para vocês se motivarem um pouquinho, imagina que eu tivesse uma função que fornecesse o salário de vocês ao longo dos próximos cinco anos. Não seria interessante saber onde é que essa função está crescendo, por exemplo, onde é que ela está decrescendo para eu modificar alguma coisa e fazer com que ela crescesse de novo? Então, saber se uma função cresce ou decresce é fundamental, gente. Agora, pra, caindo na realidade, se vocês estiverem estudando uma função produção de uma empresa é claro que você vai querer saber onde é que essa função está crescendo para saber onde a produção aumenta, onde ela está decrescendo para saber onde a produção diminui. Então, conhecer se uma função cresce ou decresce e em qual intervalo é fundamental para para as nossas pretensões. De acordo? Então, vamos lá, vamos treinar um pouco para verificar onde uma função é crescente e onde uma função é decrescente. Tá bom? Vamos lá. Então, pessoal, esse exemplo aqui tem um detalhezinho que tem que colocar aqui, eu já vou colocar aqui, é sobre 4, tá? Então, vamos lá. O exemplo é o seguinte: determinar os intervalos onde a função x na quarta sobre 4 menos x ao cubo, 7 terços x ao cubo, mais 7x quadrado menos 8x mais 1, é crescente ou decrescente, tá bom? Então, vamos lá. A solução. Pessoal, quem é f? o uh, que, que nós vamos fazer? Nós vamos estudar o sinal da derivada primeira. f de x é igual. Pessoal, desce o 4, corta x ao cubo. menos desce o 3, 7x Quadrado mais 14x menos 8, pessoal, é, nós vamos estudar o sinal dessa derivada. Então é importante que a gente conheça essa derivada fatorada, tá? Vamos fatorar. Para fatorar um polinômio, vocês já sabem que a gente pode fatorar. Encontrando as suas raízes. E se você olhar aqui, que você tem 1 com 14, 15. E 7 com 8 também dá 15. Portanto, uma das raízes é 1x menos 1. Tá bom? Outra raiz, pessoal, é... Olha só, bota 2 aqui. Ó, 2 ao cubo, 8. 8 morre com 8. Acabou. Aqui bota 2. 2 vezes 14, 28. E aqui, ó, 2 ao quadrado, 4. 4 vezes 7, 28. Portanto, 2 é outra raiz. Tá? Ah, mas eu não consigo ver assim. É claro que você não vai conseguir. Eu consigo porque eu já estou acostumado. O que você vai fazer? Você vai dividir por x menos 1 e vai reduzir o grau e vai achar as raízes como a gente já faz e já sabe fazer desde o começo do curso, quando eu ensinei. Tá? Outra raiz, se você olhar aqui, é o.

E zero. portanto, 4 também é raiz, tá, gente? Ó, x menos 1, x menos 2, x menos 4. Ok? Então, nós fatoramos nosso polinômio dessa forma, tá? Mas e agora? Agora nós vamos fazer estudo de sinais, gente. Lembra que para você é, estudar o sinal, você vai ter que fazer o estudo de sinais. Então, vamos lá, estudo de sinais. Para isso, nós vamos fazer aqui, ó, três retas, 1... 2 três, que vão representar cada um desses fatores. E uma quarta, que vai representar o produto deles. Então, aqui eu vou representar x menos 1. Aqui eu vou representar x menos 2. Aqui eu vou representar x menos 4. E aqui, x menos 1, x menos 2 e x menos 4, que é a derivada. Tá, gente? Agora... Vamos lá. Onde é que ocorre mudança de sinal aqui no primeiro? Ocorre aqui no 1, né, gente? Ó, aqui no 1. 1. Para cá é positivo e para cá é negativo. Aqui ocorre no 2, né, gente? Aqui no 2. Ó. 2. Para a direita é positivo, para a esquerda é negativo. E aqui ocorre no 4. Olha, aqui no 4. Para a direita é positivo, para a esquerda é negativo. Tá, gente? É só verificar. E agora? Bom, agora você vai estudar aqui o 4, 2 e 1. Pega um cara daqui, substitui no primeiro, dá positivo. No segundo dá positivo. No terceiro dá positivo. Então o produto de tudo dá positivo. Pega um cara daqui, substitui no primeiro, dá positivo. No segundo dá positivo, no terceiro dá negativo. O produto vai dar negativo. Pega um cara daqui, dá positivo no primeiro, negativo negativo, portanto dá positivo. E um daqui dá negativo, negativo dá mais, com menos dá menos, vai dar menos, tá bom gente? Então, resposta: onde a função é crescente, f é crescente em, ora, onde ele é positiva, né gente? Aqui ó, um, dois união com quatro mais infinito. E decrescente em menos infinito até 1 um, união com 2, 4. Tá, gente? Então, olha só. Essa função ela é crescente de 1 um e 2 e 4 a mais infinito, e é decrescente em menos infinito 1 um, e 2 a 4. Tá bom? Vocês lembram que eu desenhei? Né? Eu vou lá para o GeoGebra, vou plotar essa função para a gente enxergar e aí nela a gente vai ver como que é isso de ser crescente em um pedaço, decrescente em outro. Tá bom? Tá, aguardem aí que eu vou, vou fazer o gráfico dela lá no GeoGebra e a gente já volta. Então pessoal, olha só. Aqui nós estamos agora é, com a nossa função, tá? Olha aqui a função e vejam bem. É, nós vimos lá que ela vai ser, vou aumentar aqui um pouquinho, decrescente, olha só, ela vem do infinito decrescendo, tá, né? tá diminuindo, ó, decrescendo até no 1, tá vendo aqui no 1, ó, do 1 ao 2 ela cresce, ó, subiu, do 2 até o 4, ó, olhem aqui, até o 4, ó. Até aqui, ó, do 2 até o 4, ela decresceu de novo, ó, veio aqui. E do 4 para frente, ela cresceu, subiu. Está vendo? Tudo positivo. Tá, gente? Então olhem lá de novo, voltem o vídeo, deem uma olhadinha lá, que vocês vão ver que isso que a gente está vendo aqui exatamente casa com aquilo que a gente tinha acabado de ver no exercício, na parte teórica. E está aqui o exemplo no gráfico. Está aqui a função que eu plotei, que é exatamente a nossa função lá. Está aqui, decrescente até o 1, crescente até o 2, decrescente até o 4, crescente para infinito. Tá bom? Então a gente para por aqui nesse exemplo, vocês estudem e peguem os, os exemplos que eu vou publicar aí na sequência, tá? Amanhã eu vou estar tá publicando os exemplos, deem uma olhada, porque algumas coisas novas vêm lá, tá bom? É isso aí, vejo vocês nos exemplos.